Salve salve galera, tudo bem com vocês? E se olha aqui na área com mais um vídeo. Dessa vez é problemas em uma atualização. Se você curtiu, gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos, clique no sininho para não perder notificações. O problema é o seguinte, galera: a EA, Ela lançou uma atualização nova para o jogo do Apex Legends, que é a atualização 1.08. Mas galera, essa atualização tá, tendo, tá causando problemas com usuários que joga esse game no, no PlayStation 4. Porque, galera, o jogo fica crashando, travando o game, e, e também o console chega a trava com essa atualização 1.08. E esse jogo, galera, é da o Legends. E a EA, galera, já está ciente disso. Ela vai lançar um patch de atualização para corrigir esse problema. Porque essa atualização, galera, foi liberada foi ontem. No dia 9 de, de maio. Ontem. Mas os usuários relatam problemas por causa dessa atualização. E praticamente hoje, dia 10 do 5... Ela vai fazer uma atualização, um patch para resolver esse problema. E quando sair o patch, eu, vou, eu aviso vocês. Mas com certeza eu vou avisar vocês quando não ponho aviso do canal falando. Fechou? Porque isso não pode acontecer. Porque o jogo sempre jogou da hora. Sempre da hora. Jogou da hora. Sempre. Mas com esse aí no caso, galera, foi erro de, erro de marketing, foi isso. De... O jogo ficar travando, ficar crashando o jogo. Isso, galera, tô falando é no PlayStation. No Xbox pega normal. Fechou? Então é isso, galera. Quando tiver um patch de atualização, eu aviso vocês. Do... É o jogo do Apex Legends. Fechou? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Deixa um joinha pra ajudar no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos. Clique no sininho para não perder notificações. Se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo no canal de vlogs e games. Fechou? Então é isso, galera. Vai ter mais vídeo no canal. Hoje. Fique atento aí. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.